Olá, muito boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 29 de março, e o Band Cidade vai mostrar as más condições da SP-46 em Santo Antônio do Pinhal. A prefeitura pede que o DER faça obras de manutenção. A rodovia dos Tamoios já está liberada para o tráfego após quase 12 horas de interdição por causa das chuvas. E no litoral, o temporal volta a prejudicar a captação de água em bairros que estão sem abastecimento. Tem também as dicas da agenda cultural. O Band Cidade está no ar. E olha, a gente começa falando da SP-46, que liga Santo Antônio do Pinhal ao sul de Minas Gerais, que tem tirado o sono dos motoristas que precisam passar por ali. A população e a prefeitura cobram manutenção por parte do Departamento de Estradas de Rodagem, o DER. O repórter Rafael Olímpio está lá no local, tem mais informações ao vivo para a gente. Rafael, boa tarde para você. Quais os problemas que você presenciou por aí? Nicolini, boa tarde para você, para todo mundo que assiste o Band Cidade. Olha, muito buraco por aqui, principalmente aqui nesse trecho, que é o quilômetro 164 aqui da rodovia, a principal rodovia que liga, que passa por dentro da cidade de Santo Antônio do Pinhal e liga o Vale do Paraíba ao sul de Minas. Inclusive, nós vamos conversar agora aqui com o Vinícius, que ele é morador aqui da cidade e teve um problema na semana passada, causado aí por esse buraco, por essas más condições do asfalto. Vinícius, o que aconteceu? Conta pra gente. Boa tarde. Boa tarde, Rafael. Eu sou motorista de aplicativo. Estava fazendo uma viagem sentido Taubaté, estava seguindo na minha via, tentando desviar dos buracos, só que no momento estava vindo o caminhão, acabei tendo que voltar para a via, que o lado estava mais esburacado, acabei caindo, tive um prejuízo de um amortecedor e tive que trocar lá na cidade de Taubaté. E agora esperam aí as condições que a UDR realmente faça essas reformas, essa recuperação da pista, né? Vinícius, obrigado pela sua participação. Como vocês podem ver, o problema persiste. Logo de manhã, quando nós chegamos aqui também, a nossa equipe também não foi ilesa, não passou ilesa por esses problemas. E muitos, inclusive Santo Antônio do Pinhal, que é uma cidade turística, recebe muitas reclamações. A prefeitura está recebendo muitas reclamações. Nós vamos conversar agora com o porta-voz aqui da prefeitura, que é o Paulo. Paulo, boa tarde. O que cabe ao município nesse momento, nessas condições, Santo Antônio do Pinhal, que é uma estância turística que precisa aí ter esse respaldo, principalmente do DER. Boa tarde. Boa tarde, Rafael. Então, a prefeitura ela tem notificado, tem acompanhado toda a situação que está acontecendo em Santo Antônio do Pinhal aqui na rodovia SP-46. Como bem você disse, né, é a entrada da cidade. Então, a nossa cidade é turística e os turistas que vêm para a cidade acabam sendo recepcionados aí com esses buracos. A prefeitura, então, ela comunica o DR, o DR tem também sido parceiro da prefeitura, eles vêm, fazem o tapa-buraco, mas não é isso, né, que a prefeitura, assim como toda a população e todos os usuários dessa rodovia esperam. Nós esperamos algo definitivo, né, que seja consertado, porque é uma obra que tem pouco tempo, né, 5 meses ainda e se encontra nessa situação. Tá joia, Paulo, muito obrigado pelas informações. O DR informou que já acionou essas empresas, mas pelo visto nenhuma obra foi feita por aqui. Nicolini. Obrigado, Rafael, boa tarde. Depois de 2 dias de racionamento de água, Tremembé, Taubaté e Caçapava tiveram um abastecimento normalizado. Desde quarta-feira, a Sabesp fazia manutenção nas bombas do Rio Una, responsável por 30% do abastecimento das cidades. Durante o período, houve baixa pressão na água e muitas casas ficaram desabastecidas ou receberam água com uma coloração escura. Hoje, segundo a Sabesp, já está tudo normal, inclusive as aulas da rede de ensino de Tremembé foram retomadas. Um consórcio com a participação de uma subsidiária da Embraer foi escolhido para construir 4 navios de defesa para a Marinha. A encomenda tem investimento previsto de R$1,6 bilhão. A negociação é positiva para a Embraer, já que a tratativa com a Boeing para a criação de uma nova empresa não inclui a divisão de defesa. Os navios devem ser entregues em um estaleiro em Santa Catarina e entregues para o governo entre 2024 e 2028. Depois do intervalo, vamos falar da rodovia dos Tamoios. Já está liberada para o tráfego no trecho de serra. Foram 12 horas de interdição. A gente volta já. Faltam poucos segundos para 1 da tarde.